Muito bom dia para você que está aqui ligadinho na TV Mar. Seja muito bem-vindo aqui ao nosso programa, Bem Assim. Obrigada pela sua companhia. Hoje a gente já está naquele clima que eu sei que vocês gostam, que é o clima, assim, de sextou. Daqui a pouco a gente vai sextar, mas antes, se liga só, hoje vai ter receita aqui no programa, tá? Nós vamos aprender a fazer vatapá ao molho de camarão. Quem aí gosta de comida baiana, por favor, se chegue, que o cheiro aqui nesse estúdio já está dominando tudo, tá? Também ainda, é claro, vamos ter agenda cultural para você ficar por dentro aí, tá? Do que é que tá rolando nos cinemas e também nas programações aqui de Maceió. E ainda vamos falar sobre a importância da educação sexual para as crianças. Muita coisa boa no programa de hoje e, é claro, como sempre, eu conto com você, então não sai daí porque o Bem Assim está começando agora. Oral Unique. Cada sorriso é único. Muito bom dia mais uma vez para você que está aqui ligadinho na TV Mar, seja aí, né, através do canal 525 da NET Claro, pelo portal gazetaweb.com ou ainda pelo nosso aplicativo da TV Mar. Muito obrigada, tá, pela sua companhia aqui juntinho com a gente. E olha só, também sempre lembrando que nós estamos lá no YouTube, no Instagram, no Facebook, no Twitter. Você consegue acompanhar a gente também por essas plataformas. Tá tudo aqui, ó, passando na sua tela. Corre lá para acompanhar a gente, tá? Vamos começar o nosso dia por aqui hoje com receita. Hoje a gente vai trazer para vocês aí uma receita deliciosa de comida baiana. Vatapá ao molho de camarão. E eu estou aqui com a chefe, que também é egressa do curso de gastronomia da Uninassal Maceió, Iranilda Gomes. Seja muito bem-vinda aqui ao Bem Assim. Bom dia. Bom dia. É. Obrigada pelo convite. Ai, que é isso. Eu que agradeço você ter aceitado sua disponibilidade de vir aqui ensinar a gente comida baiana. Mas eu quero começar antes perguntando, você me disse que não é baiana, você é alagoana. Não. Mas também tem um pezinho lá na Bahia, né? Ah, sim. É, o pezinho e o paladar, né? O pezinho e o paladar, ô, coisa boa. Eu fui pra Bahia muito cedo, né? Morar em Salvador aos 4 anos de idade com meus pais. Sim. E fiquei lá muito tempo e sempre gostei muito da comida baiana, né? Uhum. Sempre foi uma culinária que sempre, assim, me chamou a atenção desde muito nova. Aí, quando eu fui fazer gastronomia na Uninassal, né? Terminei o ano passado. Eu, assim, mais que eu foquei na comida baiana. Sim. Né? Você quis definir esse seu nicho, né? Exatamente. Eu gosto de fazer, eu faço acarajé, né? Eu tenho um ponto de acarajé ali no Food Truck Vila Maceió. Sim. Né? Vocês estão convidados aí lá. Oh, maravilha. É, mas faço as encomendas também de todo tipo de comida baiana. Vatapá, caruru, xixi de galinha. Você sempre gostou de cozinhar? Sempre. Desde quando, assim, você começou a cozinhar? Desde os 9 anos de idade. Sua mãe dizia assim, Iranilda, minha filha, vem aqui ajudar com o almoço. Era, assim mesmo. Ela sempre dizia, você vai cuidar do almoço. Sim. É uma família grande, né? Uhum. Muitos filhos, e aí tinha que ter tarefa para todo mundo. E aí a minha sempre era a cozinha. E você sempre gostou, assim, de cozinhar e foi se encantando ainda mais pela culinária baiana? Sim, sim. Tanto que o curso, ele foi, assim, mais uma realização pessoal, né? Sim. Porque eu já vim fazer agora, já com a idade, né? Bem... Sim. Mas por conta de uma realização, porque eu sempre gostei de cozinhar. E eu sempre gostei de cozinhar, assim, meio que autoral. Eu não gosto muito de seguir as regras, eu gosto de fazer, estar na cozinha e vou inventando. Você faz as suas próprias regras. É, eu sempre gosto de fazer. O vatapá, por exemplo, é uma comida, né, de descendência afro, né, africana, e é hoje afro-brasileira, e que a Bahia domina, né? Domina, apesar que tem o Pará, lá no Paraná, naquele Mato Grosso, eles fazem, né? Sim. Vatapá de uma forma até diferente. Alguns não levam amendoim, não levam, outros não castanha, outros só feito com peixe. Então tem uma diversidade de como você preparar o vatapá. Uhum. Aí, como eu falei, como eu gosto de fazer assim sempre as coisas do meu jeito, aí o meu é feito sempre à base de pão, castanha, amendoim e camarão defumado. Você foi também acabando adaptando as receitas para o seu paladar e até também para apresentar isso às outras pessoas, né? Sim, também.
Que coisa boa. Espero que as pessoas gostem da minha invenção, né? Com certeza. Mas, assim, a gente vai mudando algumas coisas, dando uma pitadinha de outras, aí vai fazendo do jeito que a gente gosta. O que que a culinária baiana tem de diferente, tem de especial? Eu costumo dizer para os meus clientes que vai lá no meu ponto lá de Acarajé, que, assim, eu sou suspeita de falar da comida baiana, porque eu acho até o feijão que eles fazem maravilhoso. Tudo que faz de culinária na Bahia é sempre, para mim, assim, maravilhoso. Sempre tá acima, sempre, né? Sempre tá acima. E eu conheço alguns outros estados e, assim, sempre vou experimentando algumas coisas, mas eu sempre, sabe, meu voto sempre volta para a gastronomia de Salvador, né, da Bahia. E tem algo que faça ela ser especial? Algum ingrediente, algum modo de preparo? O que você acha? Eu acho que tem um axé diferente, sabe? Eu acho que tem um axé diferente. O baiano, ele cozinha, assim, com um certo prazer, sabe? Pelo menos do meu convívio, as pessoas tinham prazer em cozinhar, prazer em servir. Então aquilo ali dava aquele tempero diferente, né? Tem muita gente que fala, né? Que o amor é o que dá, né? Assim, aquele gosto, né? Bom na comida. É, você fazer o que você gosta de fazer. Sim. Eu gosto de cozinhar, apesar que é uma coisa não muito fácil, né? É difícil você. O processo é meio difícil, mas o resultado, a gente fica satisfeita. Porque gosta do que está fazendo, né? Sim. Gosta. Você ia falar do dendê, né? Desculpa, ele interrompi. O dendê acho que é uma predominância, né, na comida baiana, né? É uma predominância. Porque você encontra frutos do mar, aqui em Alagoas, por exemplo, você encontra algumas moquecas. Sim. E quando você vai para as moquecas de Alagoas, que são também maravilhosas, a diferença da Bahia é o dendê, né? Os baianos, geralmente, eles estranham. Porque aqui dificilmente se usa nas moquecas dendê, né? Sim. Lá não, lá é essencial. Qual que é a diferença do dendê para o azeite? Tem gente que não sabe, eu também não sei, mas vamos aprender agora. O dendê, é a diferença, assim, vem de um coco, né? Um coquinho, o dendezeiro, né? Sim. Aí é extraído dali do mesmo jeito que o azeite de oliva também vem de oliva. Então cada um tem as suas especiais. Sim. Né? Eles têm, assim, essas qualidades. Por exemplo, o azeite de oliva é excelente. Uhum. Mas o dendê, ele, além de ter um sabor mais forte, ele tem o visual. Você olha e a cor é diferente. Então, já chama eu, né? Eu olho pro dendê e me apaixono, né? Pela cor, né? E o cheiro. Por essa tonalidade. E o cheiro, o sabor mais apurado também é diferente. Muito bem. E hoje, né, a Iranilda vai ensinar pra gente aqui a fazer um vatapá, um molho de camarão. É isso que é a receita, né? Esse vatapá é super simples de fazer, sabe? Como eu disse, eu sou meio autoral nessas coisas, de fazer coisas mais práticas. Porque a gente vê uma diversidade de receitas de vatapá. Sim. Sinais maravilhosos. Mas aqui eu faço mais simples. Eu utilizo o pão, né, dormido geralmente. Uhum. Eu compro o pão sempre um dia antes. E depois eu coloco ele no leite integral. Gente tem até os ingredientes, vamos colocar aí os ingredientes, Josi, temos, por favor? Temos os ingredientes. Pra gente dar uma olhadinha, olha aqui, eu vou olhar aqui pela televisão, fica mais perto, aí o Josi coloca aí, isso, pra todo mundo. Olha aí os ingredientes, né, Irene? Vamos falando pro pessoal. Você pode, nesse prato especificamente, que deu uma quantidade maior, não foi só essa, né? Você faz para aproximadamente umas 20 pessoas nessa receita, você consegue servir umas 20 pessoas. É muito, né? É muito. Então, são 10 pães, né? 10 pães francês, adormecidos ou dormidos, como o pessoal fala. Uhum. É 1 litro de leite integral, que eu coloco, corto esse pão em pedaços e coloco no leite para desmanchar. Sim. Amolecer o pão. Depois disso, eu vou utilizar leite de coco, camarão defumado, cebola, tomate, castanha de caju, amendoim torrado sem casca. Certo. Alho. Vamos para a sua imagem aí, que tem mais. Aqui o pessoal vai tirando a foto, vocês aproveitam e tiram aí a foto. Essa aqui é a primeira parte, tá, dos ingredientes. Tem a segunda parte aí, Jus. Vamos ver se a gente consegue achar para colocar. Ah, essa daqui já é a segunda, tá? Olha aqui, é isso, amendoim torrado. Amendoim torrado, gengibre,
coentro, cebolinha e o azeite de dendê. Tá, então esses são os ingredientes do vatapá. Do vatapá. Uma dúvida, esse camarão defumado, como é que faz essa criança aí? Como é que faz para defumar esse camarão? Olha, eu tenho muita dificuldade no camarão defumado. Por quê? A gente utiliza lá no acarajé, eu vendo acarajé, tipicamente baiano. Sim. É, que às vezes chegam alguns clientes e perguntam, você tem de frango? Não, eu não trabalho frango nem carne no acarajé, até por ser um patrimônio tombado, né? Sim. Acarajé é patrimônio. É, então, eu utilizo camarão defumado, tá. Só que eu tenho um fornecedor aqui, que vem esse de Pontal do Coruripe. Sim, o camarão, ele já traz o defumado. Ele já traz o defumado. Ah, ok. Né? Tá. A gente não consegue defumar ele aqui, porque tem um processo bem difícil para defumar o camarão. Aí okay. A gente já compra defumado. Tá certo. Mas pronto. É super fácil de achar. Tá. Então aqui temos todos os ingredientes, né? Vamos agora para o modo de fazer esse vatapá. Vamos lá. Coloca aí. Não, isso aí é o do molho de camarão. Molho de camarão é 600 gramas de filé, no Sim. caso já o filézinho limpo, né? Sem a casca. É, cebola pequena cortada em pedaços, bem pequeno. 2 tomates sem pele, 2 dentes de alho e mais 200 ml de leite de coco. Tá, aí tem também aí o azeite, né? É, aí eu pego, refogo essa cebola e o alho no azeite de oliva. Sim. Certo? No azeite de oliva. Depois eu acrescento o leite de coco. O azeite de dendê. Dou uma triturada nesse molho, deixa ele cozinhar por uns 5 minutinhos e depois eu dou uma triturada. Porque tá. Que não, você não vê pedaços. É, tomate, cebola, você não vê os pedaços. Ele está triturado. Aí eu entro com o camarão que também já está previamente temperado num pouco de sal e limão. Muito bem. Agora vamos para a próxima imagem que está aí falando sobre o modo tá, de você preparar. Esse daí é o do vatapá, não é isso? Para o pessoal aproveitar, quer tirar foto, tira foto logo, tá? Vamos lá, então. É cortar o pão em pedaços, não é isso, Iranilda? É, você corta o pão, umedece ele no leite, deixa ele lá um pouco. Enquanto isso, você vai batendo no liquidificador os demais ingredientes, fora o azeite de dendê, né? Sim. Você não vai bater o azeite de dendê e geralmente eu não bato também o gengibre, eu prefiro ralar. Ah, tá, eu ok. Dá uma ralada. Aí bateu junto com o pão, leva ao fogo para cozinhar como se estivesse fazendo uma papa. Você vai fazer um creme, Sim. deixar ele cozinhar até formar um creme, cozinhar bastante. E depois vai pro molho de camarão, né? Tá, então o azeite de dendê nessa parte do vatapá é só no final, né? É só quando eu já vou para o fogo. Tá. Que aí ele começa a pegar um pouco de quentura e eu vou acrescentando o azeite de dendê. O dendê, né? Tá. E aí a próxima imagem é do molho de camarão. Aí, ó, o camarão, né? Temperar os camarões com sal e pimenta do reino, não é isso? É. Refogar, né? Refogar. Esse molho também é super simples, porque assim, cada um faz do seu jeito. Sim. Se você tem um jeito diferente de fazer um molho de camarão e colocar, e você gosta com pedaços de tomate, como aí do seu gosto, aí você faz esse molho. Tá, ok. É bom que pode até ficar em casa e usar em outras oportunidades, exatamente. Né? É, exatamente. Isso. E aí a montagem do prato, né? Que é colocar o vatapá embaixo e o molho de camarão por cima. Coloca o creme do vatapá e o molho por cima. E se quiser, você também pode pegar, saltear, que não deu tempo de fazer, saltear alguns camarões grandes. Sim. Pra fazer uma cascatazinha pra ficar bonitinho. Nossa, né? Gente. Você pode também chique. Fazer uma decoração, se quiser. Que chique. É. E aí acompanha o quê? Arroz? É, o acompanhamento dele, normalmente na Bahia, ele é acompanhado de uma série de comidas. Ah, tá, tá. Tipo, caruru, xixim de galinha, cai muito bem. Né? Como é que é isso? É a próxima receita. É a próxima receita, você, adorei. Se você me convidar, eu trago o xixim de galinha. Você já está, não é nem convidada, é intimada. Xixim de galinha, ok, xixim tá. De galinha. Então. Na Bahia é servido com um acompanhante completo, que a gente chama caruru completo. Sim. Aí vai caruru, xixi de galinha, banana frita, farofa de dendê, arroz e os acarajézinhos. Sim, então esses são o completo. É o completo. É. E o alagoano não tem o hábito, né? Mas o baiano, isso faz parte da todas as festas de aniversários, quase todas. Tem que ter. Tem que ter. Maravilhoso! Essa bancada de comida. Essa bancada, você oferece essa bancada de comida eu lá? Eu passei 15 anos, eu vim para Maceió, já está com 21 anos que eu estou em Maceió.
E durante 15 anos, sim, eu fiquei indo à Bahia só fazer essa bancada. Sim. Eu não era nem formada, nem nada. Mas assim, eu era convidada a fazer essa festa lá e eu todo ano eu ia para fazer essa bancada de todas as comidas que acompanhava esse caruru completo. Sim. E é maravilhoso. É maravilhoso. É maravilhoso. Imagina, já estou aqui com água na boca só de imaginar, gente. A composição. Mas aqui, você quer comer um vatapá, sexta-feira. Ou final de semana, quer comer um vatapazinho, aí serve com arroz branco e uma farofa de dendê. Arroz branco e farofa de dendê. É, pronto. E uma pimentinha, né? Lógico. Tem que ter a pimentinha. Que eu não trouxe, eu ia fazer uma vinagretezinha de pimenta de cheiro, mas não deu tempo. Certo. Fica pra próxima. Mas serve bem, acompanha então, bem. Também acompanha bem. Acompanha. Comida baiana, tem que ter pimenta? Tem que ter pimenta. Tem que ter pimenta. Tem que ter pimenta. Tanto que esse vatapá eu não coloquei aí porque, é como eu disse, é autoral. Sim. Mas eu geralmente dou uma pitadazinha de pimenta, nem que seja no limão pepper, nem que seja numa pimentinha calabresa. Sim. Eu sempre dou uma, pra dar uma picânciazinha. Ai, gente, então tem que ter, tá? Fica essa dica, vai fazer em casa, tem que ter. Vai fazer em casa, quem gosta, né? Exatamente. Bem, se você aí em casa, talvez seja como eu, não tenha, né, muito assim, ai, Mara, não sei, não tenho muito talento pra cozinha, não. Pode ir lá conhecer a Carajé de Manhinha. Sim. Se você não tem talento na cozinha, nem gosta de cozinhar, mas gosta de comer, aí você liga para mim, me encomenda, que eu trabalho por encomenda. Maravilhosa! Muito eu faço bem. Encomenda de toda a comida baiana, moquecas, frigideiras, que lá em Salvador a gente costuma chamar de frigideira. Sim. Tipo, é um soufflé. Sim. Mas a gente costuma chamar lá frigideiras, que é frigideira de camarão, frigideira de filé de siri, frigideira de repolho com camarão defumado, é maravilhoso. Eu nunca vi aqui, nunca vi, mas é maravilhoso. Nunca vi também. É, mas é maravilhoso. Então, quem aí, né, gosta de comer comida baiana, já sabe que pode fazer a sua encomenda com a Iranilda, ela vai te atender super bem. E se você quer um dia, né, quem sabe aí à noite, ir lá no food truck, não é isso? É, no Acarajé de Manhinha. Acarajé de Manhinha, onde é que fica o food truck? Fica no Vila Maceió, ali na, sim, rua José Lourenço. Tá. Aqui próximo. É aqui próximo, é assim. É aqui próximo. Então, é Vila Maceió Food Truck. Vila Maceió Food Truck. Vai lá e procura Acarajé de Manhinha. Pronto. Acarajé de Manhinha. Você vai conseguir ver, comer, se deliciar e sentir esse cheiro delicioso, maravilhoso do dendê, tá? Vamos mostrar então aqui só um pouquinho, vou ver se eu consigo, tá? Gente, aqui ó, só pra vocês terem mais ou menos um beck Marcinho, se a gente consegue. Eu não posso ir muito. Aí, ó, dá pra ter uma noção, tá mais uma ou menos. Polinda. Isso. Esse dendê maravilhoso. Olha a cor, tá, gente, desse prato. Isso aqui tudo é camarão, tá, aí em cima. Então fica aí essa dica para o seu final de semana, para você fazer vatapá ao molho de camarão. E se, né, não tem o talento de fazer, sem problema, pode encomendar e fazer a festa aí da sua família. Iranilda, obrigada mais uma vez pela sua presença aqui. Quer deixar Instagram, contatos, redes sociais? Fique à vontade. Sim. É, a gente tá, agradece. Ah, eu gostaria de falar, se possível, sim, de um projeto que a gente tem com a faculdade na Nassau. Tá, claro. É, terminando o curso, eu tive umas ideias em casa de, assim, montar uma cozinha experimental. Uma cozinha que pudesse reunir alguns colegas para que a gente pudesse fazer reinvenções de pratos, fazer coisas que a gente na faculdade, por conta da pandemia, não teve tempo de fazer na prática. E exercitar, sim, né, o que a gente aprendeu. E conversando com a professora Isabela, a nossa coordenadora, ela achou a ideia maravilhosa e a gente fundou a Cozinha Experimental, que é assim ligada à Uninassal, né? Uhum. E uma vez no mês a gente tem a ideia de ir lá e aí fazer esse prato, entendeu? Sim. E a gente primeiro pensa, discute o que vai usar, o ingrediente. É, se a gente vai fazer uma reinvenção, né? O último, por exemplo, que a gente fez o camarão bar das ostras. Sim. Né? A gente fez esse teste, ficou maravilhoso. Aí todo mundo faz o seu prato? Não, a gente discute o que a gente vai fazer, sim, se reúne, compra tudo e fazemos juntos. E vocês fazem só juntos, tá. E apresenta lá na faculdade, né? A gente faz no laboratório, que a faculdade nos dá esse apoio. Então, e em questão de... eu estava falando de você gostar do que está fazendo, querer estar fazendo, né? Então, ter esse apoio da faculdade. Ajuda, né, muito, né? Ajuda bastante, né? E eu estou no Instagram como Acarajé de Manhinha. Sim. Arroba Acarajé de Manhinha NCZ. Quem quiser nos seguir para olhar, tem algumas coisinhas lá. E
é só ligar para mim. Muito tá lá meu telefone e ligar se quiser tirar alguma dúvida também. Muito bem. acarajadimanha.mcz lá no Instagram tem todos os contatos para você fazer a sua encomenda, para você ir lá conhecer, tá no Vila Marcel Food Truck. Vai, conhece. A gente também gostaria muito de agradecer a você, Iranilda, pela sua disponibilidade, por vir aqui, por trazer a receita pra gente, mostrar pro pessoal. E, é claro, também, sempre a Uninassal, time Uninassal, muito obrigada pela parceria de vocês aqui, sempre tá com o Banhacinha. A gente fica muito feliz de ter essa parceria com vocês. Obrigada mais uma vez. Parabéns. Eu que lhe agradeço, linda. Muito obrigada. Linda. E olha só, você que tá aqui ligadinho com a gente, não vai sair daí não, tá? Ainda tem coisa pra rolar aqui no programa. Daqui a pouco tô de volta.